Bola tocada apenas, mano. Foi aquele toque-ataque do Wallace. Aquele que a gente está acostumado. E agora o Sander coloca a bola no chão. O Wallace vai à loucura ali com o caçador, né? O Wallace vai à loucura ali reclamando com o André Luiz Caçador. E já pode receber cartão. Esse caçador vai chamar ali. O Wallace vai chamar, vai aplicar o cartão. Tá certo, tem que dar o vermelho direto. Vermelho, né? É ponto grátis, então é ponto direto, né? É ponto direto. O Wallace agora vai debochando do árbitro. E é bom o Wallace segurar, porque a próxima punição dessa é vermelha. E agora vermelho e amarelo. Está expulso de quadra o Wallace. Está expulso de quadra. Vamos tentar ouvir. Muito tempo mesmo. Está expulso o Wallace.